Queria ouvir um pouco o Leandro Daiello sobre essa experiência. Ele acumulou muita experiência nesse período. A lei de organizações criminosas que introduziu a colaboração premiada para a pessoa física, ela anda de mãos dadas com a lei anticorrupção, dentro do que foi chamado aqui pelo Marcelo do microsistema de corrupção do Brasil. Há uma discussão, certamente, do papel da própria Polícia Federal como instrumento de investigação. E entender um pouquinho como é que conexões que você vê e como é que a gente pode trabalhar conjuntamente para, em alguns casos, alcançar também as pessoas físicas que porventura tenham praticado atos ilícitos. E, quem sabe, um balanço também daquilo que veio e aquilo que está por vir nos próximos anos. Leandro, por favor. Primeiro, bom dia. Agradecer ao Dr. Valfrido pelo convite, pela gentileza e por essa perspectiva de buscar caminhos, que é o que precisamos hoje. Ao ministro Valdir, não só pelo convite, pelo tempo que tivemos no governo junto, pelo aprendizado. E aos colegas da mesa, é uma honra. E, ministro Valdir, eu vou aproveitar já para instigar alguns debates aqui. Eu tinha preparado um texto longo, aliás, lendo a obra do ministro Valdir, né, garantiu presidente da mesa ao meu lado, né? Foi toda obra lida e marcada, né? Mas eu acho que não pode começar esse debate falando em colaboração premiada, cordilheirense, esquecendo uma coisa. Hoje o grande problema gira em torno de corrupção, senhores, né? A gente vê a situação do Brasil, nós nos preocupamos, mas nós temos que ter uma perspectiva que não é um problema brasileiro, é um problema mundial. Ponto. A experiência é mundial, existem soluções fora do universo Brasil, boas ou ruins, e nós temos que ter essa perspectiva. Na obra do ministro Valdir, na introdução, ele falava que até 2015 a população brasileira tinha uma percepção de saúde, educação e segurança pública. Em 2015, a percepção da população brasileira sobre a situação do país, a principal preocupação era a corrupção. E aí, senhores, eu acho que é uma sabedoria popular, sim. Porque, quando a principal preocupação é a corrupção, eles estão falando em saúde, educação e segurança. Saúde, educação e segurança vão ser atingidos, eu até vou botar o cronômetro aqui, senão, vão ser atingidos pela questão da corrupção. Mas aí vem um segundo problema, senhores. A gente vê problemas nos hospitais, a falta de dinheiro na segurança, a questão da merenda escolar, da escola, da qualidade, mas nós esquecemos o seguinte, a corrupção também gera um custo ao setor produtivo, um custo ao setor empresarial. É como se fosse uma taxa, senhores. Ela gera um problema na administração pública de ineficiência que vai influir agora. Aqui os senhores estão vendo como nós vamos, como o Estado vai atender melhor o Estado privado, o privado. E ela gera uma coisa que a gente acompanhou nas operações, chega um ponto que tu não sabe o preço das coisas. Uma obra feita pelo Estado, tu não consegue valorar. É uma coisa impressionante, né? Eu acho que o trabalho com a CGU nesse ponto, tu não consegue ter o valor exato do custo. Isso vai afetar mercado, senhores. Isso vai influenciar o privado e o público. Mas não é um cenário tão ruim, eu diria. Eu diria que não é um cenário tão ruim, porque nós estamos aqui. Eu vejo o CGU, eu vejo o Banco Central, TCU, CVM, CAD, e eu vejo que o Estado brasileiro, em que pese essa situação, ele tenta caminhos. E eu posso falar, e vamos usar os números de 2016 da Polícia Federal, porque 2017 serão lançados agora e serão muito semelhantes. Não é possível que tu tenha uma organização que trabalhe numa estatística de 922 operações em um ano. Delas, 550 operações especiais. É um número absurdo. Tem algo errado. E não é algo errado no Estado e na polícia, é algo errado nas relações. Está errado, senhores. É demais. Busca e apreensão 6.865. Prisões cautelares, 2.733. Enquetes em andamento na polícia, 116 mil. Desses, 10% de desvio. Boas notícias.
índice de solução dos inquéritos, 75%. Eu falo isso porque, quando a gente se contextualiza num processo além Brasil, qualquer polícia do mundo fica impressionada com esses números, pelo tamanho do problema. E aí, senhores, nesse universo, vou me dar aqui o risco de discordar do colega Alexandre do CAD. A Lava Jato trouxe trabalho hoje para o CAD, amanhã outros nomes, outras operações trarão. Porque das operações de hoje, documentos apreendidos, material digital apreendido, estão sendo processados. A capacidade de processar dados cada vez, e aí o TCU tem ótimos sistemas, CGU, aumenta. E eu posso dizer, os investimentos foram feitos. Hoje, tu não cruza só os dados de uma operação, tu cruza operação com operação, tu cruza os dados da polícia com outras organizações, e os resultados virão. Isso para dizer, ministro Waldir, que a solução não está na polícia. Não está. A polícia dá transparência a essas questões. Mas a solução desse problema não são 922 operações, 2.633 prisões. É a relação pública e privada. A solução, eu acho que tem que ser uma maturidade tanto do público quanto do privado. Nesse cenário, senhores, eu concordo, né, com o nosso ministro Wagner, quando ele disse sim à lei do combate à corrupção em 2013, sofreu muito no Congresso, sofreu muita pressão, mas nós temos que fazer uma análise. Em 2011, saiu a lei do CAD. 2013, combate à corrupção, crime organizado. Quer dizer, o próprio legislativo, que é tão criticado, sim, deu instrumentos. Bons ou ruins, é uma evolução. Eu digo porque deu instrumentos à polícia para trabalhar. Instrumentos que dão muito resultados. E digo para os senhores, numa caminhada por França, Inglaterra, Portugal e Estados Unidos, claro que nós temos as nossas dificuldades, mas nós temos quase, se não em alguns momentos mais, em alguns focos menos, a mesma capacidade operacional deles. A mesma. E isso é uma boa notícia para todos. Eu diria, senhores, sobre esse aspecto, deixa eu voltar aqui, que eu esqueci de um item bem importante. Com essa gama de nova legislação, a gente foi obrigado a fazer um paralelo para que os senhores entendam, e aí volto a discordar, o futuro vai continuar assim. Quando eu entrei na polícia, quando você conseguia instruir um inquérito policial com uma fotografia, era um grande meio de prova, uma fotografia. A polícia não tinha condições de tirar foto e não fazia parte da investigação de tirar foto. Era confissão, era um depoimento. Conseguimos filmadoras com a Receita Federal, pena que não tem ninguém na Receita Federal. Uma grande evolução, filmar. Aí nós chegamos a uma fase que era monitoramento telefônico. Todo mundo falava Grampolândia, todo mundo é grampeado, e ninguém falava que menos de 1% dos inquéritos tinham monitoramento telefônico. Hoje, senhores, nós temos alguns instrumentos, e um deles em especial dando um resultado maravilhoso, que é a colaboração premiada, numa perspectiva até de acordo de leniência, que também é um grande instrumento. E eu diria para os senhores que nós já estamos olhando o amanhã. Todos aqui já pensam qual será o próximo instrumento. Se o monitoramento telefônico, se uma filmadora, se uma fotografia ontem foi um grande instrumento, e se a colaboração e o próprio acordo de leniência, numa perspectiva, como o ministro Waldir disse, de obter informações, são grandes instrumentos, teremos novos instrumentos no amanhã. Ou por criação brasileira, ou por ideia de outros países que trabalhamos em parceria. Agora, uma das grandes preocupações que nós temos, ministro Waldir, e isso a polícia tem trazido, é a maneira que se obtém os dados numa colaboração na acordo de leniência. E
essa é uma preocupação muito, muito grande. Esses dados não podem ser jogados num vazio com uma simples e mera informação. E aí entra, e se me permite, a parceria com o Ministério Público, ela existe, ela é forte. Existem divergências entre polícia e Ministério Público, isso é o correto, não pode existir, é conflito. A divergência entre os dois órgãos traz o equilíbrio, traz o controle, e é o correto, do Estado investigador. Ele tem que ter esse controle. Nessa perspectiva da colaboração, a Polícia Federal, eu não diria tem sido crítica, ela adotou uma postura e se desenvolveu, nesse último ano, uma doutrina, e nós apresentamos nessa ação, que, pelo que me informaram, quase entrou em julgamento ontem no Supremo, né? Da perspectiva da polícia poder ou não fazer colaboração. Eu acho que, estrategicamente, o que a gente tem que olhar nesse processo não é necessariamente se a polícia pode ou não fazer a delação. É um pouco mais profunda a discussão. A discussão é que a tese apresentada pelo Ministério Público é que se trata de uma transação penal. Ele traz os dados, faz a confissão, e o Ministério Público negocia uma pena. Nessa perspectiva, nós concordamos com o Ministério Público. Se for transação penal, não deve ser dada à autoridade policial esta prerrogativa de fazer. Mas, na visão da Polícia Federal, a Lei 12.850 não fala em transação penal, fala em colaboração. A transação penal, na nossa perspectiva, tem uma previsão constitucional, salvo melhor juízo, no artigo 98, e se traduziu na Lei 9.099, de 95, 93, não me lembro exatamente, onde tinha uma previsão de transação penal nos crimes de menor potencial. O que, senhores, não é o caso da 12.850. Ali não são tratados os crimes de menor potencial lesivo à sociedade, ao Estado, ao cidadão. Muito antes, pelo contrário. São tratados justamente os crimes de maior potencial. Então, sobre essa perspectiva, a Polícia Federal entende que a colaboração premiada é, sim, uma técnica de investigação, como é, ou seja, uma ferramenta de investigação, um meio de investigação, como é monitoramento telefônico, uma vigilância, um interrogatório. E, entendendo assim, entende pertinente que seja realizado pela polícia. Alguns argumentos, e aí, nessa perspectiva desenvolvida e a doutrina desenvolvida dentro da polícia, que já virou, já foi manualizada, como tudo na Polícia Federal, nós teríamos que fazer algumas análises do próprio artigo 4º da Lei 12.850, né? Onde fala em expressões como efetividade e eficácia. Né? Numa interpretação muito, assim dizer, resumida, nós entendemos efetividade como a análise daqueles dados passados pelo colaborador sobre a sua possibilidade. Análise simples, por exemplo, o colaborador tem competência para ter aquela informação? O engenheiro tem informações sobre a contabilidade da empresa? Tem que ter uma análise. Ele está colaborando, ele vai falar de terceiros ou do que ele sabe? Qual a motivação? A motivação é estratégica numa análise, numa colaboração premiada, para saber aonde vamos chegar. E a credibilidade desse personagem. E aí, senhores, o que nós temos interpretado como o de maior risco? O que se interpreta por eficácia, citada no artigo 4º da lei, é a questão se aquela colaboração atingiu a um resultado, o resultado pretendido. E aí uma discordância que temos no Ministério Público. Nós entendemos que o benefício da colaboração é decidido pelo juiz na decisão do processo. O colaborador vai acompanhar o processo todo, colaborando com a investigação e o processo judicial, para que, na decisão, o juiz faça essa valoração de que essa colaboração atendeu aos resultados pretendidos. Por quê, senhores?
um exemplo matemático, sequestro. O colaborador preso decide, então, colaborar com a polícia. Ele entrega o cativeiro de sequestrado. Mas a polícia chega lá e, quando ele entregou o cativeiro, o sequestrado já estava morto. Ele tem que ter a mesma redução de pena de um colaborador que entrega um cativeiro e o sequestrado foi achado com vida? Essa valoração tem que ser feita na decisão. Isso evitaria, senhores, que diversos itens de colaborações chegassem aonde? A lugar nenhum. Obrigaria mais responsabilidade na colaboração do colaborador. Ele vai ter que ter responsabilidade com o resultado para ter o benefício, para que a gente não deixe que a colaboração possa ser usada ou como meio de tumultuar processos ou até um meio estratégico de defesa. Mas uma coisa que impressiona, senhores, falando em colaboração e tudo mais, o ministro Waldir, é que o que a gente tem visto é que a máquina de corrupção, a máquina de desvio, ela não parou. Ela continua funcionando e as operações, os órgãos de fiscalização continuam trabalhando. E essa escolha, como já foi dito, ela não é uma escolha do Estado, ela vai ser uma escolha tida da sociedade, do Estado, dos órgãos de controle, num princípio muito claro. O que nós queremos? Um custo país corrupção, um país que vive de prisões, buscas, ações policiais, órgãos de fiscalização, acordos, ou nós queremos ter um pouco de tranquilidade? Para ter esse pouco de tranquilidade, a gente tem uma perspectiva interessante, e eu fiquei muito feliz com o que eu ouvi aqui. É difícil. É difícil o ente privado procurar o Estado para tentar resolver a sua vida para o dia seguinte, ministro Waldir, e não saber em que porta, né? Não saber com quem falar. Isso é quase um convite a que o Estado privado não resolva os seus problemas. Se você não sabe com quem falar para resolver os seus problemas, você não tem como resolvê-los. Né, ministro Wagner? E eu fiquei muito feliz quando vi que as iniciativas já estão sendo tomadas. O acordo com a AGU foi muito interessante, né? E eu diria assim, uma simplicidade muito grande. É possível. É possível. Falando um pouco da experiência da Polícia Federal, em 2005 eu fui trazido do Rio Grande do Sul, aliás, fazendo uma correção. O doutor Marcelo pode ser juiz de fora, mas a família é do Rio Grande do Sul e Juí. E possivelmente gremistas, é que eu não tive tempo ainda de ter certeza, de apurar. Se for o caso, eu vou ver se eles já não foram para Dubai. Bom, voltando ao assunto. É possível, sim. Em 2004, 2005, eu fui trazido a Brasília. Eu não sei se lembra, a doutora Valquíria de Andrade, era minha chefe na Coordenação Geral de Polícia Federal, e ela deu uma missão à polícia: fazer parcerias. Não eram parcerias pontuais. Criar uma estrutura onde os órgãos trabalhassem em parceria. E eu diria para os senhores que o maior problema não eram os outros órgãos, era a polícia. Nós não sabíamos trabalhar em parceria, nós não sabíamos trocar informações, não sabemos fazer operações conjuntas. E eu diria hoje, mais de 10 anos depois, eu nem sei mais como elas andam, porque é um padrão. Trabalhar com a CGU, trabalhar com a AGU, trabalhar com o Ministério Público, trabalhar com o CAD, já tem um protocolo de execução e é executado diariamente. E se foi possível com a polícia, que tem uma característica de sigilo, de compartimentação, com a Previdência, o ministro Waldir, que trabalhou na Previdência, tem uma força-tarefa com a Previdência que funciona há mais de 12, 13 anos de uma maneira maravilhosa. E a gente é obrigado a lembrar do passado. Eu me lembro, na primeira reunião com a Receita Federal de parceria, a Receita Federal fez um pedido difícil de atender. Eles queriam botar um nome na operação. Esse era o pedido, um nome de operação, era motivo de divergência entre as organizações do Estado. É uma coisa maravilhosa. Então, é possível, sim, e eu acho que compete ao Estado brasileiro hoje dar uma porta de entrada para o privado para resolver os seus problemas, porque a solução está aí. E eu discordo um pouco, pode mandar o nome de Lava Jato, mas
nós teremos muito trabalho pela frente. Obrigado, Leandro.